Olá meninos, tudo bem? Hoje estou gravando mais um vídeo pra vocês. O vídeo de hoje é o que está famoso hoje em dia no YouTube. Sim, slime. E uma outra coisa é a roleta de slime. Ó gente, minha roleta. Eu não fiz uma, então eu abaixei o aplicativo de roleta. E na roleta, gente, tem cola, água boricada, espuma, livre, corante amarela e tem cola e água boricada de novo e corante rosa. Porque eu coloquei 2 colas e 2 água boricada, pra ter mais chance de eu pegar e fazer uma slime boa. Então, olha, cola, espuma, água boricada e o corante amarelo e o rosa. E o livre eu posso pegar o que eu quiser. Mas, aí, potinho também, né, gente? Uma colher. Mas então chega de enrolação e bora lá. Girar agora. Pera, deixa eu tirar um pouquinho. E ó. Gente, o que será que vai cair? Caiu. Água boricada logo de cara. Então tá, né, gente? Vamos colocar. Não vou colocar muito. 1, 2, 3, 4. 4 gotinhas a gente coloquei. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Não dá pra ver. Mas tem 4 gotinhas de água boricada. E girei. Deixa muita gente volume pra vocês ouvirem. Não. Droga, gente. Dá pra ver? Corante rosa. Mas vai ser mais minha rosa. Então, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tá, ó. A gente precisa de cola ou livre. Cola livre, cola livre, cola livre. Ah, gente, eu tirei e não mostrei. Aqui. Cola, isso, cola. Não, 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 não. Para na cola. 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 Vocês estão vendo, gente? Cola. Eu não tô colando. Que piada ruim, né? Então vamos lá. Ó, cola, deixa eu mostrar pra vocês. Eu não vou pôr muito, gente, porque eu posso pegar de novo. Deixa eu ver como que tá aqui. Tá bom assim, menina. Ó. Então, girei. Ah, a gente tem 10 rodadas, eu já fui 3. Ah, não, mano, vou perder espuma. Não gostei. Foi 3 gotinhas, mas 3 gotas grandes. Ai, gente, pera aí. Ó, girei. Não. Gente, vocês estão vendo a mesma coisa? Não, vai ficar dura. Simplesmente dura. Vou colocar pra gente, pra vocês conseguirem ver o que eu tô colocando. Ui, peraí, saí. Pronto, entrei. Nem sei mais quantas foi. Foi 1, 2, 3, 4, 5. Faltam 5, gente. Não. Corante amarelo. Mano, vai ficar salmão? Laranja? Pronto, gente, coloquei. Ó. Girei. O que será? Ah, gente, essa agora é minha 7ª rodada. Qualquer coisa eu vou dar um bônus pra eu pegar espuma, né? Essas coisas. Isso, mais uma não. Ih, água boricada. Nossa, gente. Vai ficar dura. 8ª rodada. Gente, nem tem espuma. Se vocês da espuma, vai ser uma slime. Ah, não. Eu vou pôr, eu já venho. Pronto, gente, eu pus essa, tá bom? Eu pus, tá bom? Ó. Bastante. Ah, vai ficar laranja, gente. Eu misturei sem querer ali. Vai ficar laranja, vai ficar até bonito.
Isso, mais uma girada. Preciso muito de espuma. Senão... Isso aqui... Ele tava do lado da espuma, entendeu? Tipo, a água bricada do lado da espuma. Corante rosa. E pra gente que eu tenho que pôr. Vazou um pouquinho, mas tudo bem, né? Que eu vou... Mais 5 rodadinhas, tá bom? Então vamos lá. Mais 5 rodadas, hein, gente? Parou em cola. Cola é bom, porque assim como a gente não faz slime. Só que a gente também, sem espuma, não faz, entendeu? A gente tem bem pouquinha cola. Eu já girei, tá bom? Tô aqui girando. Gente, é muito gostosinho o barulhinho, ó. Não sei se dá pra ouvir, mas tudo bem. Corante amarelo. Gente, eu já vou girar. Não. Cola. Mais cola. Ai, meu Deus. Já foi quando? Mas agora só tem mais 2, né, gente? Gente, eu não sei, mas acho que só falta só mais 2. Então eu vou rodar mais 2 vezes. Se eu não pegar espuma de barbear. Pra ficar assim. Sem espuma. Ui. Voltei. Então vamos lá, vou girar. Cola. Vou dar minha última rodada. Espero que caia espuma, gente. Por favor, espuma livre. Gente, não foi nenhum livre, nenhuma espuma. Isso é o que ser azará. Vai ficar com a cola na mão. Gente, só foi cola, olha. Ah, vai cola, então mete cola com bagulho. Vai, filha, desce. Apareceu. E vai ficar um slime gigante, mas sem espuma. Então eu vou misturar e ver o que vai dar. Então, vamos lá, ó. Aqui tudo e mistura. Olha, gente. Que coisinha feia. Olha aí. Gente, tá salmão. Nossa, a gente tem muita água bricada aqui dentro. Gente, não sei se vai dar certo no slime. Eu quero que dê. Eu tenho mais uma pra minha coleção. No final do vídeo eu posso mostrar elas. A gente não vai dar porque não tem espuma de barbear. Ó, cola. Então, pra arrumar eu vou colocar espuma de... Vou colocar espuma. Ô, gente, mas não vai valer, tá bom? Então, ó, no caso ela ficou ruim, porque ela não tava com espuma. Mas eu colocar e vocês vão ver o jeito que ela vai ficar. Então eu coloquei. Agora, gente, agora sim, ó, mais slime. Agora tem slime. Deus, ó, gente. Ó, gente, eu amo slime. Vocês gostam? Tem uma coleçãozinha pra ver ali? Ali do lado do cesto? Amo slime. Olha, gente. Olha, gente, que coisinha dela, que fofa. Então eu vou mexer aqui, tentar pegar na mão e já ver. Vamos lá, gente. Ó, gente, eu tirei do pote. Ela tá aqui em cima da mesa.
vou deitar um pouquinho mais aqui a câmera pra vocês conseguirem tirar essas coisas aqui da frente. Ó, gente. Ela tá até que boa. Ó, gente, ela não tá tão ruim. Se eu não tivesse colocado espuma, né, gente? A famosa espuma, não teria dado certo. Ó, ó. Ó, gente, ela ficou boa. Então, ó, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like. Até o vídeo e tchau. Olha, gente, como que ficou, ó. Olha, gente, uma dica, se a sua ficar dura, põe pasta de dente que ela fica molinha. A minha, no caso, gente, ela não ficou dura, tá bom? Então eu não precisei pôr, mas é uma dica, tá bom? Pelo menos eu sei que isso funciona, que eu pesquisei. Ixi, gente, ela pegou um pouquinho de corante que tava em cima da mesa. Vai ficar mais rosa, será? Ó. Não, ficou normal. Ah, prometi mostrar minha coleção, tá bom? Então vamos lá. Ó, gente, minha coleção, ó. Ui! Ó, gente, vai surgir um potes. Deixa eu tirar essas coisas aqui de cima da mesa. Ui! Deus do céu. Então, olha, gente. Essa é minha coleção de slime. Peraí, tá vendo isso daqui, ó? Essa. Deixa ela daqui. Porque aqui tem uma, olha. Só que, gente, ela tá muito ruim. Vocês podem ver que ela tá bem bonita. Mas ela tá ruim, deixa eu mostrar. Olha aqui, gente, ela tá pura água. Ó. Vendo por água, vou ter que jogar ela fora. Mas vou mostrar pra... Em um vídeo eu mostro certinho pra vocês como que ela... Elas são Naruto. Então, até o vídeo. Tchau, tchau. Vocês todos moram no meu coração. Tchau.